linda, nela almejamos morar, pois Cristo nos prometeu um dia vir nos buscar. Para nosso Redentor foi preparar um lugar de repouso e esplendor, brevemente chamará para a casa descansar. Rosana, a Rosana, né? E nós estamos aqui numa festa espiritual, né? Amém. Na casa do irmão Altino, Montalha, essa família preciosa, esses irmãos preciosos. Desde o início da mensagem, esse irmão Altino, né? O Altino aqui. Amém? Então vamos passar para o evangelista irmão Miron. Aleluias, graças a Deus. E quando você tem essa certeza em teu coração que Deus sabe de tudo que está acontecendo com você, isso te traz um descanso, te traz um refrigério. Porque qual é o maior poder? É o poder de Deus, e ele está sobre você. O que pode fazer o inimigo para você? O que pode fazer ele? Nada. Aleluia. E nessa noite, se você convidar ele para entrar em seu coração, você vai reconhecer que ele nunca te abandonou, que ele está junto com você, ele está junto conosco para nos levar. Ele nunca abandona um dos seus filhos. Glória a Deus. Glória a Deus. Aleluias. Graças a Deus por isso. Você creia que você está sendo abençoado. Amém. Creia que você está recebendo aquilo que você necessita. Aleluia, e ele está te dando. Aleluia, porque não é o homem, é Jesus que está dando para você. Aleluia, Deus abençoe em nome de Jesus Cristo. Amém. Lembra que Deus é amor, Jesus nos fala assim: ó cansado e oprimido, vinde a mim. Vai sobre vós, meu Senhor, eu vos aliviarei. Vossas almas gozarão, pois o meu fardo é leve.
meu jugo é suave, paz perfeita vós tereis no coração. Se creres, meu amigo, terás a salvação, plena paz inundará teu coração. Escuta a voz de Cristo, Jesus te fala assim, ó cansado e ó oprimido, vinde a mim. Tomai sobre vós meu jugo, eu vos aliviarei, o descanso nossas almas gozarão. Perfeita vós tereis do coração. Nosso boa noite a todos. Amém. Em nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Depois de ouvir essas palavras de encorajamento, de consolo, a gente às vezes põe a pensar o que eu vou dizer. Você não tem que decidir somente o que você será aqui neste mundo. Se você vai ser um trabalhador rural, se você vai trabalhar na cidade, se você vai ser um bom pai, se você será uma boa mãe, isto é muito bom. Mas você tem que tomar uma decisão, e esta é por sua alma. Um tormento está chegando. Este mundo não irá muito longe. Sempre Deus destruiu a terra. Sempre Ele teve que purificar a terra. Nos dias de Noé, Ele teve que purificar a terra, porque o pecado estava demais. Então Ele trouxe o dilúvio. Nos dias de Jesus Cristo, Ele trouxe a salvação para todos. E agora se aproxima um fogo. Esta terra virará uma bola de fogo. Muito antes de haverem criado uma bomba atômica, São Pedro, que não sabia escrever, não sabia assinar o seu nome, profetizou nas Escrituras que os elementos da terra se desfariam no ar. E a bomba atômica é justamente isto. Os elementos da terra se desfazendo e queimando no ar. O homem está irado, o mundo está irado. É hora de nós tomarmos esta decisão. Saber que Jesus Cristo morreu por todos. Todo mundo evangélico sabe. Todas as religiões ensinam isto. Mas tomar a decisão, isso depende de você. Irmão, amigo, ouvinte, não deixe esta hora passar. Talvez esta hora para você será o único instante de sua vida. Pode chegar a época, pode chegar o momento em que você vai clamar por salvação e você vai decidir por ela. Mas você não poderá alcançar ela mais. Ela não estará ao alcance de suas mãos mais. É melhor decidir por ele agora. Como nossos irmãos decidiram um dia. Eles tiveram que tomar esta decisão. Eles tiveram que decidir viver para Cristo. Se queremos reinar com ele, então temos que viver com ele aqui. Se ele morreu por nós, nós também devemos morrer por ele, para as coisas do mundo. Devemos abandonar o pecado e nos entregar a ele de todo o coração, com toda a nossa alma, com todo o nosso ser. Somente